Salmo de número 62, a partir do primeiro versículo. O título desse salmo é o seguinte: somente em Deus, porque essa frase vai se repetir, essa frase vai ser um refrão para o salmista. Somente em Deus. Escreva aí, somente em Deus, 3 pontinhos. 3 pontinhos quer dizer tudo. Tudo é somente em Deus. Tudo é somente em Deus, entendeu, meu amado? Tudo, a sua vida material, a sua vida financeira, a sua vida conjugal, existencial, relacional, emocional, sentimental, somente em Deus. Tudo na sua vida é somente em Deus. Não importa se para a esquerda, se para a direita, se para cima, se para baixo, tudo somente em Deus. Para a esquerda ou para a direita, para um bem psicológico ou para um mal psicológico, não me interessa, somente em Deus. Deus é o único que sabe usar todas as situações a favor dele, portanto a nosso favor também. Porque a favor de Deus é a nosso favor. Tudo que é a favor de Deus é ao teu favor, irmão. Tudo que é a favor de Deus é a teu favor também. Amém, amados? Salmo 62, vamos lá, pegaram a Bíblia? Pegaram a Bíblia? Então vamos lá, Salmo de número 62, a partir do primeiro versículo, leiamos. Diz assim: somente em Deus, eu encontro paz. Somente em Deus. Com relação à paz, somente em Deus. Somente em Deus. É dele que vem a minha salvação. Salvação, somente em Deus. Paz, somente em Deus. Salvação, que é paz no coração, somente em Deus. A paz, que é a salvação, essa paz aqui dentro, que é a nossa salvação, somente em Deus. Somente no Senhor. Paz, salvação, somente em Deus. Somente Ele é a rocha. Somente Ele é a coluna que me salva. Somente Ele. Rocha, coluna, fundamentação, inabalável, somente o Senhor Deus. Somente Deus é a rocha, ou seja, aquilo que não se abala, aquilo que não cai, aquilo sobre o qual tudo é edificado, somente em Deus. Deus é a rocha. Deus é a rocha que me salva. Ele é o meu protetor. Eu nunca serei derrotado. Ele é a rocha. Ele é o protetor. Somente Deus é rocha. Entenda isso. Não pense que o seu dinheiro é rocha ou é proteção. Não pense que a sua habilidade intelectual é rocha, é proteção. Não. Somente Deus é rocha, é coluna inabalável. Os presidentes mudam, os governantes, as autoridades estão sempre a mudar. Deus nunca muda, nunca se abala. Ele é rocha, Ele é protetor. Então vamos lá, 4 coisas. Ele é paz, Ele é salvação, Ele é protetor, Ele é rocha. Somente Ele. Eu nunca serei derrotado. Por quê? Porque Ele nunca será derrotado. Somente Deus, você é inabalável. Somente no Senhor. Versículo 13. Até quando todos vocês atacarão o homem? Até quando? Até quando vocês atacarão um homem que é mais fraco do que uma cerca derrubada? Até quando vocês atacarão um homem que é uma cerca caída? O que ele quer dizer? Ele não quer dizer que ele é uma pessoa fraca, uma pessoa sem energia. Ele quer dizer que perante Deus, que em comparação a Deus, ele nada é. Você tem essa noção? Você, meu irmão, tem essa noção? O texto não quer dizer que o Davi aqui ele está doente, ele está com o osso quebrado, uma perna quebrada. Não quer dizer que ele é fraco nesse. Ele quer dizer que perante a rocha, perante o somente Deus, perante a coluna, ele é pó, ele é um cisco, ele é um sopro. É na relação, é na comparação, em comparação a essa rocha, a esse Deus inabalável, na comparação a esse Deus protetor, salvador de paz, esse Deus protetor, eu nada sou. Você somente quer tirá-lo do seu lugar. Vocês somente querem tirá-lo do seu lugar de honra. Vocês gostam de mentir. Dizem coisas boas a respeito dele, mas no coração o amaldiçoam. Vocês
somente querem tirá-lo do seu lugar de honra, mas não conseguem, porque Deus é Deus. Como diz o Salmo 139, a noite e o dia, a escuridão e a luz, para Deus é a mesma coisa. Se alguém tenta fazer o mal para desestruturar, Deus não conseguirá. Se alguém usa de maldade, de trevas, de malignidade para abalar, Deus não consegue. Somente Deus é rocha inabalável. Somente Deus é proteção, é paz, é salvação. Somente Deus é salvador. Somente Deus. Somente Deus. Até quando vocês atacarão um homem que é mais fraco do que uma cerca caída? Vocês somente querem tirá-lo do seu lugar de honra, querem blasfemar, menosprezar, tirar o respeito dele. Não conseguem. Vocês gostam de mentir, dizem coisas boas a respeito dele, mas lá no coração a prática é outra. Acha que Deus não sabe? Acha que Deus não consegue ver? Acha que Deus não sente isso? Acha que Ele sabe tudo? Somente Deus é Salvador, somente Deus é paz, somente Deus é protetor, somente Deus é rocha inabalável, nada o abala, nada o desestrutura, nada, somente Deus é rocha inabalável. Verso 5, somente em Deus eu encontro paz, nele eu ponho a minha esperança. Com relação a mim, vocês eu não sei, já falei. Com relação a vocês eu não sei, somente está falando. Com relação a vocês eu não sei. Eu sei o seguinte, que somente Deus eu encontro paz. Vocês não, mas eu só encontro paz em Deus. Não são nas armas bélicas, não são nos armamentos humanos, não é nas competências humanas. Somente em Deus eu encontro paz e nele eu ponho a minha confiança, a minha esperança. Somente em Deus, somente em Deus, somente em Deus. Somente Ele é a rocha que me salva. Somente Ele é o meu protetor. Eu não serei abalado. Somente Deus. Mesmo que vocês falem uma coisa com a boca, mas no coração pensa outra, achando que vai abalar Deus, achando que vão desestruturar o Senhor. Para mim, Ele é salvação, Ele é esperança, Ele é rocha, não serei abalado. A minha salvação e a minha honra dependem de Deus. Somente em Deus eu encontro salvação, eu encontro rocha, eu encontro honra. A minha salvação e a minha honra dependem de Deus. Ele é a minha rocha poderosa, é o meu abrigo. Somente em Deus. Escreva de novo aí, somente em Deus. Escreva aí, aproveita essa manhã, aproveita que está vindo da sua boca, escreva, somente em Deus, tudo somente em Deus. Fale viva, porque aqui no versículo 4, o salmista fala assim, vocês dizem até coisas boas a respeito dele, mas lá no coração, vocês amaldiçoam. Então fale para você mesmo, somente em Deus, somente em Deus, somente em Deus. Ele é a minha salvação, a minha honra. Tudo isso depende de Deus. Ele é a minha rocha poderosa. Ele é o meu abrigo. Confiem sempre em Deus, meu povo. Confiem sempre em Deus. Abram o coração para Deus. Sejam sensíveis. Se liberem para Deus. Busquem ao Senhor. Abram o coração. Confiem sempre em Deus, meu povo. Abra o coração para Deus, meu povo, pois Ele é refúgio nosso, Ele é o nosso refúgio. Os seres humanos são pobres, é um pó, é um cisco, é a poeira. Como os ricos são inúteis, tanto os pobres. Os seres humanos são tanto os pobres como os ricos são inúteis, são somente um sopro. Se fossem colocados na balança, não pesariam nada, tanto pobres como ricos. Somente Deus é a referência, somente Deus é o que pesa, somente em Deus eu tenho confiança, somente em Deus eu tenho refúgio, somente em Deus eu tenho abrigo, somente em Deus eu tenho paz, somente em Deus eu tenho rocha, somente em Deus eu tenho edificação.
Fale essa frase aí ao vento, somente em Deus. Para todo mundo, somente em Deus. Lá no mercado, somente em Deus. Lá no clube, somente em Deus. Lá no campo, somente em Deus. Lá no trabalho, somente em Deus. Lá na televisão, somente em Deus. Lá no cinema, somente em Deus. Somente em Deus, somente em Deus, somente em Deus. Amém, meus amados? Verbalize isso e fale isso com tudo, somente em Deus. Mesmo que a palavra pareça simples, somente em Deus eu me alicerço. Somente em Deus eu me fundamento. Ele é rocha inabalável. Amém?